Fala pessoal do Periscope, tudo bem? Tudo em ordem? Como é que vocês estão? Segunda-feira, começando a semana com a corda toda, a galera de Petrolina já está presente, Campina Grande, o que mais? Aí muita gente, olha só, Bahia, Bahia, Rio, Caruaru, legal. Eu quero no vídeo de hoje comentar uma questão interessante na verdade, é não somente o comentário uma questão, mas também. Um desabafo, um desabafo que eu escrevi sobre isso no meu livro Penal Geral Parte, no meu livro, Manual de Penal Parte Geral, e eu fui criticado por Fulano e Beltrano, e hoje eu estou vendo Fulano e Beltrano comentando a mesma coisa. Então olha que interessante. Ó, diminua um pouco as mensagens, vamos ver se eu consigo fazer esse vídeo sem. Uh, sem travar. Eu não estou no meu quarto, hoje eu estou no quarto do meu filho. Aqui estou no quarto do meu filho. Vamos, vamos diminuir as mensagens. Coraçãozinho sempre, coraçãozinho sempre. Ó, olha que interessante. Norma penal em branco. Norma penal em branco nós sabemos que é um corpo sem alma. É uma norma que ainda não tem eficácia jurídica ou social porque ela precisa ser complementada. É uma norma que precisa ser complementada para que tenha eficácia jurídica e social, certo? Por exemplo, eu tenho a lei A que tem um termo que precisa ser explicado, e esse termo ele vai ser explicado por outra norma, enquanto esse termo não for explicado por outra norma. Essa lei não tem eficácia nem jurídica nem, so, nem social. O exemplo célebre o exemplo célebre Lei de drogas. A lei de drogas a lei 11343 de 2006, ela para ter eficácia jurídica e social precisa de complementação de uma norma dizendo que é droga. E tem essa norma dizendo que é droga é a portaria 344 de 98. Então a lei de drogas é complementada por outra norma que lhe dá condições de eficácia jurídica e social. Tá ok? Pessoal, a lei... Penal em branco é uma lei incompleta que deve ser complementada por outra norma. Se ela é complementada por outra norma diversa de lei, uma portaria, é a norma penal em branco heterogênea. Se é uma lei que, ao ser complementada, ela é complementada pela mesma gênia, é a norma penal em branco homogênea. Agora olha só, olha só. Vocês viram? Que eu fiz esse comentário. Alguns pediram para eu repetir: Ó, a lei penal em branco ela pode ser complementada, mas o seu complemento também está dependendo de complementação. É a tal da norma penal em branco ao quadrado, também chamada de raiz quadrada da norma penal em branco. Olha só, vou repetir. A lei penal, a lei penal, ela pode ser complementada por outra norma, mas esta outra norma também pode demandar uma complementação é a norma penal em branco, ao quadrado ou raiz quadrada da norma penal em branco. Então, a lei A é complementada pela lei B que por sua vez deve ser complementada pela norma C então eu tenho a lei penal complementada por uma norma que por sua vez também depende de outra a norma penal em branco ao quadrado ou raiz quadrada da norma penal em branco compreenderam joia agora olha só eu escrevi no meu livro penal geral manual de direito penal par geral e fui criticado por alguns eu escrevi no meu livro. Que é perfeitamente possível é perfeitamente possível o complemento da norma penal em branco ser de instância federativa diversa da união o complemento ser do estado ou até do município aqueles que me criticaram quando eu escrevi isso hoje estão dando exemplos de norma penal em branco complementada por lei olha o exemplo lei dos crimes ambientais lei dos crimes ambientais na lei dos crimes ambientais eu tenho um crime que diz que é infração penal ambiental vou dar um exemplo olha só vitor tax grande vitor Táxi de cuiabá ó oh, vitor vou dar um exemplo vou dar um exemplo eu tenho um crime lá na Lei dos Delitos Ambientais, na Lei 9605 de 98, salvo engano, artigo 63. É o 63 ou 38, ah, não lembro. Tem lá um crime que diz, acho que é o 38, que diz o seguinte: é crime, é crime, você causar dano em patrimônio histórico, cultural, artístico, etc. assim definido por lei ou ato do executivo. Olha só. Assim definido por lei ou ato do executivo. Vamos supor que eu tenho um patrimônio que foi tombado por lei estadual Vejam, essa lei estadual é o complemento dessa norma pelo branco. Se alguém danificar aquele patrimônio estadual que foi tombado, pronto, praticou o crime, crime que foi complementado por lei estadual. Vamos imaginar um imóvel que foi tombado por lei, foi tombado por um ato administrativo municipal vamos imaginar um decreto municipal no oh meu deus ah, quem, ah, quem apareceu aqui ó ah, quem apareceu aqui aí ó aí ela não deixar não, não não fala o fala oi. ei olha só quem tá aqui ó Galera do periscópio estão fazendo atividade bem <laughs> fala para eles como é que você tá? bem eles estavam com saudade. onde você vai hoje fala para eles onde você vai hoje ó U, uhum. ah. Fala para ele. é que você tá falasse. <laughs> Tomando um beijo dos papai, acabar aqui que eu já tô doce. Não. Você quer participar comigo aqui enquanto eu falo? Uhum. Então pessoal, olha Acordou só. Não tá, não mexe nisso que vai cair, não mexe. Hum. Não mexe que vai cair, não tá pode cair. Ó, deixa eu, deixa eu dar então um exemplo para vocês. Deixa Vou dar, dar um exemplo. Fora. Ó, então vejam, vamos imaginar que um decreto Municipal tomba um uh, permite o tombamento de um imóvel municipal. Vamos imaginar: alguém danifica esse imóvel, comete o crime ambiental. E quem complementa o instrumento que complementa a norma penal em branco é municipal. Com isso, vocês conseguem perceber com tranquilidade o seguinte: a norma penal em branco pode sim ser. Complementada por norma estadual ou municipal. Norma Penal em Branco pode sim ser complementada por norma estadual ou municipal. Claro, desde que a norma penal em branco, que é federal, autorize isso. Tá ok? Então eu escrevi isso no meu manual, algumas pessoas é, criticaram, mas agora estão dando exemplos. Agora estão dando exemplos exatamente nesse sentido. Tá ok? Pessoal, Uh, obrigado, eu volto num próximo vídeo. Acho que com mais tranquilidade aqui. Ó, que eu fui hoje. Chifrinhos, que legal levar chifrinhos à sua própria <laughs> filha, né? Não é joia, não. Ela me imitando, ela fica me imitando. Quer ver? Ó, vem cá, vem cá. Então eu fico falando, ó, ó, ela fica falando também. Olha só, pessoal, dizer que hoje, segunda-feira, deixa eu aproveitar e responder para alguns alunos que estão me pedindo. Hoje sai a Casa Dona, Manual Penal Geral, Manual Penal Especial e o Código Penal para Concurso. Hoje, segunda-feira, sai as Casa Dona, Manual Penal Geral, Manual Penal Especial e o Código Penal para Concurso. O código Penal para Concurso ficou muito interessante, uh, com vários quadros exemplificativos, jurisprudência atualizadíssima. No código penal eu trago questões escritas de concurso em caixa alta para você perceber como está o assunto, cai em concurso, etc. Tá bom? Joia! Uh, aqui, olha só. Ah, deixa eu ver aqui mais o pessoal. Noma penal em branco ao quadrado, exemplo. Eu dei norma penal em branco ao quadrado. Também, norma penal essa esse crime ambiental é também exemplo de norma penal em branco ao quadrado. Por quê? Porque a lei penal ela é complementada pelo Código Florestal, que por sua vez é complementado por ato administrativo. Olha só, norma penal em branco ao quadrado exemplo, artigo 38 do da lei 9605 de 98. O artigo 38 da já lei 9605. Você viu, né? o coração já que eu fiz a né? também. Você viu, né? Sofia tá entendendo que os corações são para ela. Olha só que interessante. Os corações, você acha que são para você, filha? Uhum. Então, ó, exemplo de norma penal em Sofia, branco ao eu quadrado. Eu não, não, não. Exemplo de norma penal em branco ao quadrado, artigo 38 da Lei 9605 de 98. Você tem a lei penal complementada pelo Código Florestal. Que bom! E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau. Comigo.